coletivo, fez um excelente trabalho também durante a pandemia. Coordenação de programas estratégicos, juntos pela saúde. Programa de atenção integral à saúde da mulher, criança e adolescentes. Saúde do homem, idoso e adultos. Programa Nacional de Controle do Tabagismo. Programa de Saúde do Trabalhador. Programa Nacional de Imunização. Agora é o Departamento de Enfermagem. Enfermagem é a arte de vida. Campanha de vacinação. O cuidado é de cada um e a responsabilidade é de todos. Vacina sim. DSAF, o segredo para se sentir bem com a vida é viver os dias cuidando e zelando pela saúde de quem amamos. Policlínicas e clínicas de saúde, trabalhando com respeito e compromisso pela saúde da comunidade. Então temos Policlínica do Areal, Policlínica do Mataruna, da Boa Perna de Praia Seca, Fazendinha, Morro Grande, Itatiquara, Paracatu, Iguabinha, Aurora, Boa Perna, São Vicente, Ponte dos Leitos, Sobradinho, Lorival Carvalho, Posse, Sobara. Projeto Casa Saúde, atendimento domiciliar, família, geração de trabalho e renda. Programa Municipal de Saúde Mental. Centro de Atenção Psicossocial, CAPS 2, lugar de cuidado. Liberdade de movimento e de cidadania. Centro de Atenção Psicossocial Infantil Juvenil CAPSQI, promovendo o cuidado e o direito de ser quem são. Centro de Convivência e Cultura, SECO, proporcionando alternativas criativas de cuidado e saúde mental. Serviço Residencial Terapêutico, lugar de viver em liberdade, manicômio nunca mais. Cine, mãos que trazem sonhos, que cuidam de vidas. Vamos receber a banda da Escola Municipal Margarida Trindade de Deus. Lembrando que eu vou construir uma nova escola, do zero. Vou derrubar aquela, a Escola Margarida, e vou construir uma nova, moderna, para atender a Fazendinha. Ao vivo aqui, ó.
esporte, cultura, turismo, desenvolvimento econômico, com a subsecretária Daniele Correia Braz.